moleque! Segura ele! Endrick é o nome da fera, que é isso? Você é louco! Moleque, você é gigante! Caraca, velho! O pai dele ali embaixo. Que da hora, velho. É muito gigante. Hello, what's up guys? Once again, welcome back to my channel. And that's the footage of Endrick celebrates with his father after scoring his first goal at Estadio Santiago Bernabéu against Spain. So please like and subscribe. Enjoy it.